Eu vos cumprimento com a doce e gloriosa paz do Senhor Jesus Cristo. Estou alegre com vocês. Eu louvo a Deus por suas vidas. Feliz por estar aqui mais uma vez para nós tratarmos de assunto referente à palavra de Deus. Nós não tratamos de outro tema aqui nesses vídeos, a não ser a respeito da palavra de Deus. E no vídeo de hoje, eu quero abordar sobre o arrebatamento da igreja, assunto que está sendo abandonado aos poucos, principalmente no meio das igrejas que pregam mais a autoajuda, a prosperidade, e se esquece, ou talvez se esquiva, de que a igreja será arrebatada em breve. A Bíblia nos garante isso. E eu gostaria de meditar junto com vocês no que está escrito em 1 Tessalonicenses, capítulo 4, e versículo 16 a seguir. Porque o mesmo Senhor descerá do céu com alarido e com voz de arcanjo e com a trombeta de Deus. E os que morrerem em Cristo ressuscitarão primeiro. Depois nós, os que ficarmos vivos, seremos arrebatados juntamente com eles nas nuvens, a encontrar o Senhor nos ares. E assim estaremos sempre com o Senhor. Que mensagem linda! Aqui o apóstolo Paulo, ele é claro. Ele é incisivo, ele é completo. Aqui mostra justamente o arrebatamento da igreja. As evidências estão patentes. Conforme já está descrito, a volta do Senhor Jesus Cristo para buscar a igreja, ela está bem próxima. Agora eu quero frisar que este arrebatamento será um arrebatamento invisível, secreto e rápido. O texto diz num abrir e fechar de olhos. Num instante, num piscar de olhos, nós iremos ao encontro do Senhor Jesus Cristo. Agora, esse arrebatamento vai se dar, ou vai acontecer, apenas entre os crentes nascidos de novo, aqueles que professam a fé cristã, a fé genuína e que está aguardando este grande acontecimento. Quando eu disse que será invisível, porque a Bíblia é clara nesse aspecto. Isso porque algumas doutrinas explica que o arrebatamento será visível e todo olho verá. O que acontece é que nós estamos, ou eles, muitos, estão fazendo uma confusão tremenda com o arrebatamento da igreja e a volta visível do Senhor Jesus Cristo, que são dois assuntos distintos. São dois temas diferenciados. São dois temas em épocas diferentes. Agora, como a Bíblia é um livro que às vezes ele não é muito claro na sequência cronológica, e a narrativa de Jesus em Mateus 24 às vezes confunde, mas eu quero esclarecer que o único texto que aborda sobre o arrebatamento com clareza está aqui, aonde nós acabamos de ler. Os evangelhos, os quatro evangelhos, ele não aborda sobre o arrebatamento. Mateus 24 está falando para os judeus, o Senhor Jesus,
está abordando a respeito da sua vinda visível. E não está falando para a igreja. 90% do que está escrito nos evangelhos é uma referência a Israel e não à igreja. Isso porque a igreja ainda nem estava fundada. O Senhor Jesus estava preparando a sua igreja. Quando ele disse lá em Mateus: "E sobre esta pedra edificarei a minha igreja." Mas, nos primeiros livros da Bíblia, nos quatro evangelhos, não é tratado com clareza, com exatidão, a respeito da igreja do Senhor Jesus Cristo. A igreja, ela é fundada em Pentecostes. A igreja, ela começa a ser divulgada a partir do livro de Atos dos Apóstolos. Aí sim começa a história da igreja. Aí faz uma confusão entre dois fatos: a volta do Senhor Jesus Cristo no final da grande tribulação. Será uma volta visível. Todo olho o verá. E a volta de Jesus Cristo para buscar a igreja, que nesse caso, no segundo caso, o Senhor Jesus Cristo, ele não vem à terra, a igreja é quem vai. A igreja é quem sobe. O Senhor Jesus aparece na atmosfera terrestre, mas nenhum olho verá. Será invisível. Agora, por não ter cuidado de estudar direitinho, de ler a palavra de Deus, de interpretar com clareza, aí fazem essa confusão tremenda. Então eu volto a esclarecer. A palavra de Deus é muito clara com respeito ao arrebatamento. Na volta do Senhor Jesus visível, ele vai voltar com a igreja. No final da grande tribulação, no arrebatamento, ele chama a igreja. A igreja é quem sobe. No arrebatamento, esse evento será rápido, num abrir e fechar de olhos, e invisível. Que alguém quer contestar esse arrebatamento secreto, porque ele confunde. Porque Jesus esclarece lá em Mateus 24. Então, vamos separar as coisas e vamos estudar direitinho. No arrebatamento da igreja, o Senhor Jesus Cristo chama a igreja ao estrungir da trombetas. Vai acontecer em que os crentes, as pessoas que morreram em Cristo, as pessoas que dormem ressuscitarão primeiro e depois os crentes vivos. A igreja viva será arrebatada e ambos, vivos transformados e mortos ressuscitados, irão se encontrar com o Senhor Jesus Cristo nos ares e juntos ingressaremos nas bordas do Cordeiro e seremos recepcionados pelo Senhor Jesus Cristo. Esta é a grande, bela e excelente realidade. Lembrando que a única pessoa que fala com clareza a respeito do arrebatamento da igreja é o apóstolo Paulo. O Senhor Jesus, ele dá um toque lá em João 14, versículos de 1 a 3, quando ele diz que vai nos preparar lugar. É o único texto claro que está nos evangelhos. Os demais é citado no livro
nas cartas, por sinal, do apóstolo Paulo, principalmente aqui aonde nós acabamos de ler, 1 Tessalonicenses, capítulo 4, versículos 16 e 17. E também o apóstolo Paulo aborda isso em 1 Coríntios, capítulo 15, versículos 51 e 52. E também no livro de Apocalipse, aonde ele fala da igreja, que por sinal, a igreja, ela aparece em Apocalipse apenas no início, na primeira etapa do livro de Apocalipse, do capítulo 1 até o capítulo 5, o assunto é igreja. A partir daí, a igreja desaparece. Sabe por quê? A igreja estará no céu nesse período. Porque no próximo vídeo eu irei falar justamente a respeito da igreja e a grande tribulação. Eu asseguro a vocês, com toda clareza, com toda convicção, de que a igreja vai ser arrebatada antes da grande tribulação. A igreja vai ser arrebatada antes que o anticristo estabeleça o reino sobre a terra. E eu vou provar isso na Bíblia. Aguarde o próximo vídeo. Eu falo assim porque existe até alguns pastores conhecidíssimos, pastores de renome, que quer a todo custo forçar a barra e querendo nos forçar a participar da grande tribulação. Não tem o menor cabimento, não tem o menor sentido bíblico. Mas nesse vídeo eu estou somente alertando sobre o arrebatamento da igreja. Eu quero focar somente nisso. Apenas para uma advertência à igreja do Senhor Jesus Cristo. Porque eu quero outra vez afirmar que quem vai ser arrebatado são os crentes. A igreja, se é que eu posso chamar assim de igreja, igrejas ou pastores corruptos vão ficar. Crentes falsos vão ficar. Vai ser arrebatado somente os nascidos de novo. Vai ser arrebatado somente aqueles que foram transformados e lavados pelo sangue do Senhor Jesus Cristo. Não se iluda. Não vá pensar, talvez, o fato de alguém querer afirmar que a igreja vai passar pela grande tribulação é devido a essa parte da igreja, entre aspas, que eu não posso chamar de igreja, mas algum movimento religioso, eles são religiosos, que embora diga que Jesus Cristo é o Salvador, e por sinal ele quase nem prega isso, porque é tanto movimento, é tanta dançaria, é tanta meninice, é tanta falsa profecia, é tanta coisa estranha dentro da igreja, que fica difícil a gente classificar isso como igreja evangélica. Esses não vão subir, não. Aqui para nós. Esses não vão subir. Porque para que a igreja suba, é preciso que ela se pareça com o Senhor Jesus Cristo e pregue o Evangelho como está na Bíblia. Se não tiver na Bíblia, não é Evangelho. Não tem validade. Porque a Bíblia é a nossa única regra de fé e prática. Nada precisa ser mais acrescentada dentro do Evangelho para que tenhamos confiança. A Bíblia é um livro completo. Não tem que se acrescentar mais coisa alguma. E quando se acrescenta, comete o grande pecado que está prescrito na própria Bíblia. Não pode aumentar, não pode diminuir, não pode inventar coisa. Tem que pregar, tem que viver o que está escrito nas lindas e indeléveis páginas da Bíblia Sagrada. Portanto, diletos irmãos, ansiosos,
Estamos aguardando o estrungir da trombeta de Deus, para que possamos ser arrebatados em breve. Que Deus vos abençoe e que a sua palavra seja uma constante em nossas vidas. Não se esqueça de se inscrever no canal, de dar o seu like, de acionar o sininho, de compartilhar esse vídeo, para que mais pessoas possam ter o prazer, a oportunidade, o privilégio de ouvir a palavra de Deus. Não é por esse humilde pastor. É a palavra de Deus que nós pregamos. Somos apenas um canal, um veículo. Que Deus vos abençoe ricamente.